Como a pedra do milho em torno de Deus gira a roda do céu, segundo o raio dessa roda terás a mão decepada. Girando e girando, essa roda dissolve todo e qualquer apelo. Não estivesse apaixonada, ela mesma gritaria: basta, até quando é de seguir esse giro? Cada átomo gira desnorteado, medidas circulam entre as mesas, cães rodam um pedaço de carne, o amante gira em torno de seu próprio coração. Envergonhado ante tanta beleza, gira ao redor de minha memória. Vê, ouve a música do samba, vem unir-te ao som dos tambores, aqui celebramos, somos todos a verdade, em êxtase estamos, embriagados sim, mas um vinho que não se colhe na videira. O que quer que pensem de nós, em nada parecerá o que somos. Giramos e giramos em êxtase. Esta é a noite do samba, a luz agora, luz, luz, eis o amor verdadeiro, que diz a mente, adeus. Este é o dia do adeus, adeus, adeus. Todo o coração que arde nesta noite é amigo da música. Adeus dos teus lábios, meu coração transborda de minha boca. Somos o caçador e a caça, outono e primavera, noite e dia, o visível e o invisível. Somos o tesouro do espírito, somos a alma do mundo, livres do peso que vergasta o corpo. Prisioneiros não somos do tempo e do espaço, nem mesmo da terra que pisamos. No amor fomos gerados, no amor nascemos. We came by foot. We came by air. We came over land and sea, from everywhere. We came through snow and heat. We came from comfort and peace. We came from north and south. We brought the youngest and the oldest families.